Bom, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Eu não sei que horário que vocês estão vendo esse vídeo aí. Só que como vocês puderam ver aí no vídeo, o vento estava muito forte. Hoje as condições não estavam favoráveis para voar. Só que como ontem eu não consegui fazer um voo devido ao tempo, que estava chuvoso aqui na minha região, decidi voar hoje, porque estava marcando chuva para hoje também. Só que eu vou falar para vocês, hein, foi tenso o voo. Tava ventando muito, a temperatura estava bem baixa. O drone não estava conseguindo se estabilizar, mesmo no modo GPS, balançava bastante. Aí eu decidi pousar e garantir a segurança do voo e do drone. Isso aí, pessoal, só que é o drone L900 Pro SE. Ele aguenta vento, só que fica um voo chato, para filmagem não fica legal. Mas é um bom drone. Falou, pessoal, tamo junto.